os pioneiros adventistas relutaram em abrir escolas. O pensamento que possuíam estava sempre focado na volta de Jesus. No entanto, em 1872, Deus comunicou uma visão a Ellen White, na qual foram revelados amplos princípios da educação, os quais deveriam ser aplicados numa escola. Sendo assim, no dia 3 de junho de 1872, foi aberta a primeira escola adventista na cidade de Battle Creek, no estado de Michigan. O professor G.H. Bell dirigiu a primeira escola primária da organização adventista. 2 anos depois, em 8 de março de 1874, a igreja fundou sua primeira instituição de ensino superior em Battle Creek, o Battle Creek College. O colégio iniciou sua obra com 13 professores e 279 alunos matriculados. Começos humildes, mas sob a direção divina, o sistema educacional adventista se tornaria um dos maiores do mundo. Aqui em Battle Creek começou a primeira escola adventista. Em escolas simples como esta, os alunos se reuniam para receber as primeiras lições. Desde cedo, os nossos professores estavam comprometidos a apresentarem não apenas o conteúdo secular do aprendizado, mas que as crianças pudessem aprender também da Bíblia e dos valores religiosos que poderiam fazer deles bons cidadãos. O sistema educacional adventista é hoje a segunda maior rede de ensino do mundo. E ao contemplarmos hoje nossas grandes e belas escolas com milhares de alunos, talvez poucos conhecem os humildes princípios do nosso sistema educacional. Foi em escolas simples como esta que tudo começou, aqui na cidade de Battle Creek, nos Estados Unidos. Ao sul da cidade de Lancaster, aqui no estado de Massachusetts, é o local onde foi fundado em 1882 o South Lancaster Academy e o Atlantic Union College. Nesse mesmo ano, também começou a funcionar o Colégio de Healdsburg, na Califórnia. O Colégio de Healdsburg mudou-se para uma outra cidade, tornando-se depois o Pacific Union College. Já o Colégio de Battle Creek mudou-se para Berry Springs, Michigan, tornando-se o Colégio Missionário Emmanuel e depois a Andrews University. O South Lancaster Academy é o campus mais antigo do mundo do sistema educacional da Igreja Adventista em seu local original e ainda em pleno funcionamento. Em 1882, a escola foi organizada como uma escola preparatória para a liderança através de um dos pioneiros do movimento adventista, pastor Stephen Haskell, para atender às necessidades da igreja na parte nordeste dos Estados Unidos. O nome da escola mudou algumas vezes, então, em 1922, foi renomeado para Atlantic Union College, depois de ter sido autorizado a conceder diplomas aqui no estado de Massachusetts. Em 1º de julho de 1896,
foi aberta a primeira escola adventista no Brasil, em Curitiba, com apenas 6 alunos. 6 meses depois, já haviam mais de 120 alunos matriculados. Hoje, na divisão sul-americana, temos mais de 975 escolas, com mais de 22 mil professores que atendem a mais de 380 mil alunos. No mundo, chegamos ao total de mais de 9.500 escolas, onde trabalham mais de 11 mil professores, atendendo a mais de 2 milhões de alunos. Um sistema educacional pequeno e humilde no começo, mas hoje alcança todo o mundo.